Renata, de 26 anos, procura um homem para casar no aplicativo de relacionamento. Vamos ver o que ela procura num homem. Gosto de homens altos e fortes, bonitos e bem de vida. Não me convide para boteco porque eu não vou. Não ache que vou entrar em um carro caindo aos pedaços porque eu não vou. Não me chame para programa meia boca porque eu não vou. Se você não for um bom partido, não me interessa te conhecer. Nasci para ter filho com mãe gostosa e pai rico. A primeira parte eu já consegui. De todas as exigências que ela pediu, ela só tem uma delas, que é o corpo. Ou seja, as outras coisas ela não tem. Tem mulher que é desse jeito, ela não pode conquistar nada na vida dela, que ela já se acha merecedora de muitas coisas. Ela nunca quer um homem que esteja no mesmo patamar que ela, e muito menos abaixo do que o patamar dela. Ou seja, ela quer um homem que esteja bem melhor do que ela, num patamar bem maior do que ela está. E ela não quer passar pela luta que o cara está passando. Se o cara está ali ainda tentando conquistar as coisas, ela não quer saber. Ela já quer um homem que esteja completamente bem. Entende?